separadinho para todo mundo, tá? Então, na aula anterior, vocês se lembram que a gente falou sobre a adição, né? Que é a adição, quando a gente vai somar, a gente acrescenta, a gente junta, a gente ganha, né? E que o sinalzinho de adição, o nome dele é mais, que é aquele sinalzinho que parece uma cruzinha. Hoje a gente vai relembrar um pouquinho sobre subtração, tá bom? Que na subtração a gente diminui, a gente tira, né? A gente reduz a quantidade, a gente perde. Então, olha só, o sinalzinho da subtração é esse aqui, ó. Um tracinho, tá vendo? Ele parece um risquinho, né? E o nome dele é menos, tá bom? Sinalzinho de menos. Então, quando vocês verem esse sinalzinho nas pontinhas, vocês já sabem que vocês vão o quê? Subtrair, né? Vai tirar, vai reduzir. Então, vamos lá. Vou precisar muito da ajuda de vocês, tá bom? Pra gente resolver esses probleminhas de subtração. Então, 2 menos 1. Aí, a gente vai utilizar as canetinhas, né? Então, olha só. Eu tenho duas canetinhas, né? Bem bonita, uma rosa e uma na cor laranja. E aí, sem querer, eu perdi uma canetinha. Então, agora eu fiquei com quantas canetas? Eu tinha duas, perdi uma. Eu fiquei com uma caneta. Então, 2 menos 1 é igual a 1. Vamos colocar aqui. 2 menos 1 é igual a 1. Se vocês quiserem, pode fazer utilizando os dedinhos também. Ó. Eu tenho 2, tá aqui, tiro 1. Sobra 1. Agora, 8 menos 5. Vamos usar os palitinhos de picolé, né? Então, vou colocar aqui 8 palitinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 palitinhos de picolé. Desses 8 palitinhos de picolé, eu vou tirar 5. 1, 2, 3, 4... 5. Tirei. Sobrou quantos palitinhos? 1, 2, 3, né? Então, 8 menos 5 é igual a 3. Agora, 4 menos 4. Eu fui lá na papelaria de novo, que eu gosto muito de ir na papelaria, e comprei 4 canetinhas bem bonitas e coloridas, olha só. Só que aí, quando eu tava indo pra casa, eu perdi essas 4 canetinhas. Então, agora eu fiquei com nada, né? Eu tinha 4 canetinhas, perdi. Perdi as 4 canetinhas. Então, agora eu tô sem nada. Então, 4 menos 4 é igual a 0. Dá pra fazer utilizando os dedinhos também, ó. Eu tenho 4. E aí eu tiro 4, sobra nada, né? Que é 0. Agora 6 menos 2. Yes.
7 menos 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tenho aqui 7 palitinhos. E desses 7 palitinhos eu vou tirar 4. 1, 2, 3, 4. Tirei 4. Sobrou 3 palitinhos, não é isso? 1, 2, 3. Então eu tinha 7 palitinhos, tirei 4, sobraram 3 palitinhos. 7 menos 4 é igual a 3. E agora a última, 10 menos 8. Então vamos colocar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, tenho 10 palitinhos e desses 10 palitinhos eu vou tirar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ficou quantos palitinhos? Somente 2, né? Então 10 menos 8 é igual a 2. Vamos anotar. Entenderam? Dá para fazer também usando os dedinhos. Ó. Eu tenho aqui 10 e vou tirar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então sobraram 2, né? Então 10 menos 8 é igual a 2. Entenderam? É isso. Eu espero que vocês tenham gostado da aulinha de hoje, tá bom? Tchau e até a próxima!